Vem o Renato. Correu o Renato, abriu uma bomba e ela passou perto do gol. É tiro de meta. E o Wellington volta para a zaga e o Renato Abreu acertou um chute forte mais uma vez para você acompanhar. Veja aí como passou pertinho ali do travessão. Brasileirão 2011, torça aqui. Recebeu, mandou direto, olha o Felipe espalmando. Que chute do Kempes, na entrada da área, batida para o gol do Luciano, bateu na defesa do Flamengo. Mas que lance do Kempes, hein? Olha só. Ali da quina da área ele arriscou. E que defesaça do Felipe. Não é à toa que ele é conhecido como Paredão Rubro-Negro. Deixou o Maldonado na saudade. Tentou a enfiada. Kempes driblou o Felipe. Olha o gol do América. Ele perdeu. Pode preparar a camisa do inacreditável Futebol Clube para ele. É, Kempes. O que você vai falar para o seu vizinho, Kempes? Olha isso, o gol que ele perdeu. Fez tudo certo, passou na velocidade pelo David Braz, movimentação perfeita, jogada muito bonita também do Luciano. E aí, depois de limpar o goleiro, excesso de confiança, inexplicável, né? Não dá, não tem explicação um lance como esse. O gol todo aberto, deu o tapa, não era o pé bom, né? Foi no pé esquerdo. Mas mesmo assim, o gol Wilson segurou, abriu do outro lado, o América chegou, Luciano driblou, caiu na área, é pênalti! Pênalti para o América Mineiro. E num primeiro momento, pênalti claríssimo, né? Em cima ali do Luciano, nenhuma dúvida. É claro que a gente vai mostrar de novo para você. Vamos ver o lance. O primeiro drible no Júnior César e foi o Botinelli, hein, que fez o pênalti, Rafael Rezende. Momento técnico horroroso do Botinelli, né? Errou o bote, passou lotado e por derrubou. Por outro ângulo, Rafael, olha ali, ó. É, derrubou o Luciano, deixou a perna, atingiu o jogador do América Mineiro. O pênalti foi bem marcado. Kempes olhou, correu pra bola, Kempes bateu, é gol! Gol do América! Kempes! É gol do Coelho no Engenhão! E ele bateu bem demais, hein? O Felipe acertou o canto, mas ali, companheiro, não tem defesa. A bola foi no cantinho, veja a imagem do outro lado do campo. O Felipe foi certinho, mas ali é muito complicado pro goleiro. O América tá na frente e o Kempes, ó, tocando a sua viola e comemorando. América Mineiro 1, Flamengo 0. Cobertura do David Braz, o recuo pro Felipe. Olha o Felipe, que falha do Felipe, ele voltou e pegou! Que sorte deu o Felipe. Jael recebeu, fez um passe sensacional pro Botinelli, bateu fraquinho o Botinelli. Faltou energia pro argentino. Chutou fraco. Agora, justiça seja feita, hein? A bola que o Jael colocou pro Botinelli foi sensacional. E o Kempes está caído aqui sentindo. Olha o bolão do Botinelli, do Jael. Tive até a impressão, João, que estava um pouquinho adiantado ali o Botinelli. Pois não. Defesa do América ali, quase um bate-boca, hein? Jogadores ali, enfim, falando de forma ríspida um com o outro ali. O Kempes continua caído, por isso o Neneca fez a reposição de bola para fora. Amaral na cobrança. Barreira do Flamengo posicionada. Aí a imagem de cima, imagem aberta. Vai pra bola o Amaral, ele bateu forte, Felipe! Olha, o Felipe salvou de novo, hein? Olha o Amaral. E entrar essa bola, que defesa do Paredão, que defesa do Felipe. Parabéns pelo gol primeiro. Em tempos de Rock in Rio, você tocou, foi uma guitarra ou foi uma viola? Foi uma guitarra mesmo, né? Por quê? Tava vendo hoje na concentração, e aí tava prestigiando o Rock in Rio e decidi fazer. Agora, atacante a fogo, né? Você perdeu um gol ali feito, dá pra entrar no inacreditável Futebol Clube e depois marcou de pênalti. É, eu não sei se dá pra entrar, né? Teoricamente seria fácil ali. Mas eu tirei a bola correu mais, fiquei um pouco sem ângulo e aí o terreno tava meio irregular e eu não consegui bater certo. Diego Maurício, na passagem pro Leonardo Moura, David vai pra área, Tomás também, Leonardo Moura, Thiago Neves mais atrás, Léo Moura cruzou, a bola passa pelo garoto Tomás! Passa pelo Thiago Neves! Inacreditável, inacreditável. Aquele lance anterior, a chance de gol. Olha o Léo Moura.
Bola passou pelo Thiago Neves, passou pelo Tomás, os dois caíram ali dentro da área, né? O Tomás e o zagueiro do América vieram juntos, olha só. Acabaram caindo por outro ângulo. Olha, quase que o Thiago Neves pegou ali com o pé. Preferiu tocar para o Júnior César, pode arriscar. Dali, perna esquerda, ele bate a bola aqui. Caiu, Neneca toca. Grande defesa do goleiro do América Mineiro. Essa bola quicou na frente dele. Olha o chute do Júnior César de esquerda. Defesaça, hein, do Neneca, hein? Bola dificílima e que você acompanha com a gente na transmissão do Premier FC. Vem o América, vem o Coelho, Luciano na entrada da área, bateu no cantinho, Felipe. Pra variar, foi bem o goleiro do Flamengo. Chute do Luciano, essa bola tinha endereço certo, hein? Olha lá a defesa do Felipe, hein? E o América certinho, né? Esperando o momento de descontrole do Flamengo, pela situação, pelo desespero, o Flamengo erra muito, força a jogada e acaba errando o passe. O América certinho, fechado na marcação, tentando sair em velocidade. Leonardo Moura. Gingou. Tenta achar o espaço. Levou pro fundo, boa bola, cruzou, Leonardo de cabeça, David, é gol! Gol! David! Faz a festa, maior torcida do Brasil. Que bola do Léo Moura! Na cabeça, que precisão! E o David chega ao décimo gol dele no Campeonato Brasileiro e manda a bola para a rede, empata o jogo Flamengo. David, Flamengo 1, América Mineiro 1. Diego Maurício girou, ganhou bem do Glauber. Aí o Diego Maurício entrou na área, chutou forte, que bomba, Neneca tocou nela. Foi bem o Diego Maurício, hein? Que grande jogada do Diego Maurício, escanteio cobrado. Thiago Neves, Diego Maurício ganhou do Amaral. Entrou pelo lado esquerdo, olha o cruzamento, Neneca soltou, bateu, o Micão tirou dali, insiste Diego Maurício, Thiago Neves domina dentro da área, caiu o Thiago Neves. E o Neneca, olha que defesa, hein? Ele tocou ali com a mão direita, com a mão esquerda, melhor dizendo. E o Micão depois acabou tirando de novo o lance, ó. No reflexo, o David estava ali atrás dele, prontinho para fazer o gol. Vai o Thiago Neves, ele bate, Neneca, um voo espetacular e uma grande defesa. E aquela cobrança de falta do Thiago Neves, hein? Olha lá, bateu com efeito por cima, seria gol. Só que o Neneca estava no meio do caminho, que defesa do goleiro do América. O Diego Maurício entrou na área, pode bater, chutou em cima do Neneca, voltou David, Thiago Neves chutou, Neneca, Thiago Neves de cabeça, gol. Gol! Thiago Neves! Para aliviar a pressão e para fazer vibrar a nação rubro-negra. Que gol sofrido, que gol chorado. Neneca, grande intervenção. Começou com a jogada do Diego Maurício. Chutou, o Neneca largou. Depois o Neneca pegou o chute do Thiago Neves, que de cabeça faz o gol que pode levar o Flamengo a voltar a vencer no Campeonato Brasileiro. Thiago Neves no final do jogo. Flamengo 2, América 1.